estourando o Paraguai. Estamos na primeira fase do torneio aqui de Cambé, pessoal. Torneio do Guga. Paraguai e Gigante. Quem ainda não foi inscrito no canal, hora da sinuca. Vamos se inscrever aí, pessoal, e vamos deixar o like. Primeira partida. Aqui do meu lado jogando o Noel e o cabeça de Cornélio Procópio. Tá na primeira partida ainda também, pessoal. Tem muito jogo para a primeira fase, hein? Muito jogo. O Brinquinho já jogou, já passou pelo boneco. Paraguai, jogador fortíssimo de Maringá. Pessoal aqui jogando Gigante e Paraguai de Maringá. Primeira partida ainda, pessoal. A Dayana perguntando, ó, o Fabinho de Umuarama e o Cebola, olha, eu não, tem muita gente aqui hoje, eu não vi eles por aqui, eu acho que eles não estão aqui, é que tem muita gente aqui também, eu vou dar até uma virada pra você dar uma olhada, Dayana, olha lá, ó, muita gente, ó, aonde você olha aqui tem gente.
Mas eu não vi eles por aqui não. Tamo junto, Dayana. Marcos Cebrian, aí sim. Ah, fala, Nenê. Não, tranquilo, tamo junto, meu irmão. É, eu não sei quem que é o Dama não, hein? Quem que é o Dama? Mas tem muito jogador aqui de várias regiões aqui por perto, hein? E até de longe também. Aqui eles estão na primeira partida ainda. Paraguai de Maringá. Gigante. O gigante eu não conheço, é a primeira vez que eu tô vendo jogar. O Clédio eu acho que já jogou. Nós estávamos filmando o jogo aqui do Brinquinho e eu lembro de ter chamado ele, mas eu não sei como é que ficou. Mas o Clédio já jogou. Vou perguntar pra ele, a hora que eu ver ele eu pergunto pra ele, Marcos. Beleza? E um abraço pro pessoal aí de Umuarama. Ó, o Tommy que vai jogar agora foi campeão ontem no bolinho. Jogou muito bem esse Tommy. Paraguai já foi pro castigo. Já foi pra bola 15. Que bola bem matada do Paraguai, hein? 1-0 pro Paraguai. Matou muito bem, a bola tava passada, hein? Primeira fase do torneio, 1-0 para o Paraguai. Lembrando, pessoal, que não é inscrito no canal Hora da Sinuca, vamos se inscrever e vamos deixar o like, pessoal. Pedro Júnior. Opa, subiu aqui, vamos descer de novo. Grande parceiro da Sinuca, fala para ele que é o Pedro do Vianas Bar. Tá na torcida por ele. Ô, Pedro, pode deixar que eu falo sim, meu irmão. É que eles estão concentrados aqui, fica difícil chamar a atenção deles. Olha o Nenê falando aí, ó. Eles devem estar no torneio de Maria Helena, no bar do Melancia. É, eu não sei. Mas aqui em Cambé, muita gente. Muitas cidades aqui também. Pessoal, tamo junto, Pedro Júnior. Paraguai, Paraguai, Paraguai. Pedro Júnior. Pedro Júnior lá no bar. Vianas Bar. Vianas Bar. Fala, Pedro, um abraço pra você, meu amigo. Valeu, um abraço. Aí, o
Paraguai mandando um abraço aí pro Pedro Júnior. Rapaz, o som tá alto aqui. É a segunda partida aqui, tá 1-0 pro Paraguai. Ô gigante, você é daqui mesmo? Ourinhos. Ourinhos? É, Dourados. Dourados? Mas mora em Ourinhos. Não, tem que trabalhar uma empresa aí em Dourados e outra em Ourinhos. Ah. Mais de Dourados. Tá longe de casa, hein? Ó, o gigante falou que ele é de Dourados, hein? E tá aqui em Cambé participando do torneio. É o pessoal do Mato Grosso também, hein, galera. Mesmo, Pedro. O Cabecinha, eu acho que o Cabecinha tá lá pra Curitiba, o Cabecinha tá fortíssimo de Maringá, hein? Ganhador de muitos torneios, Cabecinha, Fortaleza de Maringá. Pessoal aqui jogando Paraguai e gigante. Thank you.
Ah, você conversou com o Cabecinha? Ele tá em Curitiba mesmo? É, ele foi pro torneio do Pintinho, né, em Curitiba? E eu acho que ele tá lá ainda. Não fala isso não, Pedro. Ai, ai, ai. É, mas em Marialva lá jogou muito bem o Cabecinha contra o Índio, né? Agora esse Maurinho aí, esse Maurinho é aquele senhor que... É o senhor... Rapaz, o som tá alto aqui. O Maurinho é aquele que tá lá jogando com o Índio? É isso mesmo? Pessoal, aqui tem muito taco forte, ó. Sem falar na presença do Brinquinho aqui, ó. Tem muito taco forte. O Guga, né, que tá fazendo o torneio, cabeça de Cornélio Procópio. O Paranavaí aqui de Londrina. Tem o Sandrinho de Maringá. Tem o nosso amigo também, o... Pô, mas tem tanta gente, você olha pro lado e é só taco forte aqui da região, pessoal. O Maico de Louisiana, Índio de Assis, tem o Wagner de Londrina aqui, ó, Paraguai, é muita gente forte, hein? Olha o cabeça aqui, ó, de Cornélio Procópio, tá do meu lado aqui, ó. Beleza, meu rei? Você ganhou ou perdeu? Eu ganhei. Onde você chamou você? Edson. Ah, Edson? Não sei quem perguntou aí do Cleto se ele tinha jogado ou não, ele não jogou ainda, pessoal. Quer mandar um abraço pro pessoal lá de Cornélio Procópio, cabeça? Aí, galerinha da região de Cornélio Procópio. Estamos aí medindo as forças aí, vamos ver o que Deus prepara para nós. Um abraço para todo mundo aí de Cornélio. E não se esqueça, se inscreva no canal Hora da Sinuca e deixa o like. Um abraço do cabeça de Cornélio. Hora da Sinuca! É isso aí, cabeça de Cornélio Procópio, tá com fortíssimo da região, galera. Também ganhador de vários torneios por aqui, hein? É, o Sandrinho tá por aqui, Pedro. Sandrinho tá aqui do meu lado ainda. É, tentou esnucar o gigante, mas não conseguiu. Bem jogada a bola do Paraguai. O Paraguai ainda está com 5 bolas. O gigante com 2 bolas ímpares. É o gigante que está jogando nas ímpares. É isso mesmo, o gigante com 2 bolas ímpares. Vai jogar um cebola aqui, ó. Cebola de Moarama é monstro, hein? Já lembrei do cebola do Moarama. Com quem que você joga, Pedro? Com o Sandrinho ou com o Paraguai? Ó, matando as bolinhas o gigante, ó. Já foi pro castigo, ó. Paraguai ainda tem 2 bolas coladas, só o 8 que é uma bola boa. Tá no meio da mesa. Os dois? Ô Sandrinho!
Quem que é? O Pedro. Deixa eu ver quem que é esse cara. Não dá pra ver a foto pequena, ó. Pedro Júnior. Não faz ele, fala pra ele. Não, esse daqui é lá no começo. Pedro Júnior. Ele falou isso aqui, ó. Fala que se ele me der o estouro e matar uma, eu jogo com ele. Aí eu perguntei aqui, ele falou os dois, ó. Vai, fala, manda não, um abraço não, pra não, ele. Não, não, vou falar agora. Eu não sei, não tô lembrando dele. Aí ele ficou com vergonha aqui, ó, Pedro, de falar na câmera. Ó, o César de Paranavaí também ficou, acho que, um quarto colocado no bolinho ontem. Ele é parceiro, é, então, o Pedrinho, mas ele não tá lembrado. Não tá lembrado agora. Ele tá meio encabulado também, ó. Ficou de peito 15 aqui, ó, pro gigante matar. Tudo pra fazer um a um aqui, galera. Pode deixar que eu falo pra ele aqui, ó. Fala que você tá torcendo pro Sandrinho e pro Paraguai. Meu Deus do céu, passou uma bola boa e deixou a branca lá dentro. Quase caiu a branca. É, se lamenta o gigante, hein? Mas ficou esnucado, ó. Paraguai. Ó, se lamenta até agora o gigante. É, passou uma bola boa mesmo. Paraguai firme nas tacadas, hein? Matou muito bem o 15 agora, tava quase colado. Cada dia que passa, aumenta mais a procura de espaços de lazer, salas de jogos, dentro do conforto e segurança de casa. Mesas de bilhar, pebolim, ping-pong e carteado. E tudo isso você encontra na Monteiro e Asher. Venda e locação de mesas de bilhar e pebolim para bares, empresas e residências. Fazemos sob medida. Mesa de ping-pong, mesa de carteado e acessórios. Além, é claro, dos móveis planejados. Entre em contato e solicite um orçamento sem compromisso. Monteiro e Asher, seu planejado inteligente com lazer garantido.